Olá, muito bom dia, boa tarde e também boa noite, de acordo com a hora, local, lugar onde é que cada um de nós encontra nele. Eu mantenha dignidade ao mais alto nível. Minha irmã, está com vós levar um bias, sou de costume, na graça de vós, à medida que vou entrar, vou fazer partilha desse vídeo para chegar sempre mais longe possível. Ou seja, não tem que ter aquele espírito de partilha, não partilha tudo aquilo que está no bem. Não aguarda só um bocadinho para dar início à minha intervenção de hoje. Ora, muito bom dia. Não vai dar início à minha intervenção de hoje. Não tenho meio-dia e 7 minutos a partir de Portugal. Hoje, sexta-feira, 24 de dezembro de 2021. Irmãos inenses, suma que a nosso turno não se vê. Obrigado. Suma que a nós tudo não se vê, não tem aqui há poucos dias, né, para passagem de ano. Aos, hora que falar de meia-noite, esse é do dia 25, a partir de 0 horas. Então, aquele dia que a nós tudo não está a comemorar,
Natal, que cedo nascimento de Jesus Cristo, um data que colhido para festas de aniversário. Portanto, e aquele data que toda a humanidade está a esperar para bem fazer aquilo que é tradicional, não é? Portanto, nesse momento, suma que me falava a voz, né, outras intervenções passado, em fazê-lo bem ano passado. Portanto, pensa como anda a continuar a fazê-lo, se não há outro, de facto. Importante, e de cada um de nós ter um espírito, ter mão limpo, consciência tranquila, alma limpo também, para não poder receber menino Jesus e para ele permanecer na vida, todo dia, todo dia, todo dia, até a próxima comemoração natalício. Ou seja, no, a nosso cristão católico, e que a osso apenas, né, meia-noite da osso, meia-noite, não é aquilo transição de 24 a 25, meia, a partir de 0 horas, que de facto não está sendo cristão, não. Mas sim, e todo o dia de nova vida, Jesus Cristo está presente em nós todo o dia de nova vida, por isso não tem que luta, não tem que amar um outro, que bardade. Bom, cada bem vai prolongar mais cerca desse, é assim coisa que manga de nós, não deve de subir, e não deve estar pronto para esse, não deve de, não fazer também um outro favor, de não ser feliz, por muito que não custar, não tem que continuar sempre firme. Irmãos, e uma preocupação que tem é grande demais, aquilo que aborda já duas vezes, sem cá enganar, nas últimas intervenções, chamar atenção a irmãos, a povos, a parentes guineenses, tudo vós que está espalhado na toda parte do mundo. Essa festa e festa de família. Essa festa e festa de família. A nós tudo uma grande família. Não tenho aqui família própria, né? Se uma caminha entender de mim, né? Não vim tudo de uma família, não também organizar uma família. Mas essa festa é festa de família. Que não esqueces nunca. Que não esqueces nunca. E um curso aqui muito importante também, Mister Falabós. Nós estamos num período difícil, um período crítico, um tempo difícil, Covid-19. Esse que a amiga não falava, todo mundo sabia como a humanidade está mal. E que não disse que se nunca como a nossa, um guintes, que tem uma particularidade a nível do mundo muito, muito difícil. Guinenses pobres, a nossa, um guintes muito pobre, uma coitada demais, a nível geral. Manga de Bias, e esse não sai fora de um país, Guiné-Bissau, que está. Vim ajudar um bocadinho para nós poder sentir como a nós também iguentes. Porque não na terra, a nós que está ali, não luta para que não irmãos que não sofrem lá, porque não sabia como eles é que têm dignidade. Entende? Mas se não pensa direito, que é ter dignidade e companhia que nós mesmos ali na estrangeira, com o trabalho, com o salário que não está tendo ali, que casas que não está a comprar ou não rendar, que filhos que não está para ir na escola, mas dignidade que está legal. Busca aquele sempre. É? Por ter uma conta recheada de dinheiro, de tudo, mais alguma coisa, mas de nem dar de acompanhar, que bom. A boa dinense. Então não está condenado, minha irmãos. Não está condenado. Portanto, a nós não está condenado a essa realidade. Até um dia, né? Até dia que a nós próprios não chega à conclusão de como a nós tudo, guineenses da diáspora, tudo que é guineense, não chega à conclusão de como de facto não vamos viver a realidade e, portanto, a partir de lá não nascei definitivamente neste tipo de sofrimento que não acompanha com nós para todo o canto desse mundo. Então não acredito que isso acontece. Por isso, minha irmã, não fala, moço. Neste período crítico, Covid-19, Covid-19. Oh, minha mãe. Vou desculpar só um momento. Para um bloqueio, um coçanecau ali.
Ok, muito obrigado. Está já. Essa pessoa não bloqueia um curso que não é incomodado. Suma que não fala bom, senhor irmão, vou desculpar. Esse período de pandemia que não vivi e difícil, mas não tem também outros cursos que te acabam de fascinar, às vezes não cai na tentação. Suma que engana está bom. Pelo menos ali na Portugal, engana falei mais de outros países para o mundo fora, na Guiné Estanel, mas não fala pelo menos ali na Portugal. Isso aí é lei oficial. Há 2 dias, e, portanto, o governo tem estado para trabalhá-lo, mas há 2 dias que, na voz do primeiro-ministro, e bem para tudo, filho de Portugal e guintes que vivem em Portugal. Daqui é chama a atenção e a conta que o governo tem estado na FACI, tem naquele dia que é disse como lei oficial para guintes vir cumprir. Portanto. A nós guineenses, uma a nós, vou desculpar, não tem a cabeça dura, não gosta de desafiar, né? A nós, que tipo papamel, né? Como é que está falando ele? Depois de Sabura, morto e canada, um coisa assim, crioulo tem manga de coisas. Guineenses gosta de desafiar. Bom, a mim, para ali, tempo atrás, a mim gosta de festa, gosta também de divertir um bocadinho, não é? Que ambiente, estou aqui, estava por olho aqui, que irmão próprio, um irmão que estava num país tão longe, que bem, um amigo de infância, né? Um alguém que pegou uma amendade, ou não sei o quê, estou um alguém que colhe a manga de tempo, botou contra, vou para um outro, não sei o quê. E muito bom. Porque às vezes só o telefone que está chega. Não gosta de se sentir junto, no jumba, no divertir. É verdade. Não quero nem esquecer. Mas a mina tinha uma grande atenção de. Na Joma Guindes, atenção para não evita, porque é vírus está na propagar com força. És novo variante, és novo, para não falar na própria, e porque é ser correto, mas é novo coronavírus que sai, né? Porque manga deles, aqueles que não saem, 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 é tempo não terem som que está falado Omicron. Na Joma assim, é uma que manga deles, mas é bom também não Guindes, Guinense na terra, ou na que, é bom para não estar para um crioulo. É mais perto de, né? Não quer dizer baixa nada, nem inferior nada. Este tipo de coronavírus que sai, mas este tempo que nos espalha o mundo inteiro, é conta de Kumar, estudo feito, fala de Kumar, e 3 vezes, 3 bias mais rápido de panhão, suma que, em relação àquilo outros que passa amanhã. Pensa, explica direito. Esse novo tipo de Covid. Com uma e 3 bias mais rápido de panhano do que aqueles outros que não consigo banhar, que falaram, que mata guintes para todo lado. Então, o objetivo de é países tudo ir e luta contra esse para radicalizar ou para diminuir o número de infectados. E a nós não tem que ser o colaborador, a nós não é por ser o único povo que tem a cabeça dura para bater nego o que é que tem no mundo, não é por fazer isso. Ora, que chega até o momento, não bata para perder custas, não chama outra atenção, porque se a mina luta para alguém, para ver se socorre a matá-lo. Então, se bem tem um vírus também que pode falar com uma cuidado, para que morre, não pense em melhor coisa que pode fazer. Então, é que me vem de massa osso, para bem falar em irmãos de Kumar. Apesar de tudo, Misty continua de abós. Vida que saúde, porque senão é que tem sentido, não sinta ali, para estar falando luta para quê? E que existe um Estado sem pecador, sem guintes na Guiné. Se não sair lá tudo, onde é Estado? Se a não atende na Guiné, ninguém que atende na Guiné, não sai tudo, não fica Guiné assim limpo. E ia ser o quê? Sociedade é o nome de um que se quer desertado, né? Deserto, não sei o quê. Portanto, pera ainda. É que, mano, a ver, não estamos a papiar, não estamos a buscar a palavra correta para fazer o seguinte entender. Porque tudo que é o papel, se quer um sangue que gosta, outro sangue que gosta, epá, não quer saber se é natural ou é normal, mas infelizmente, assim que a nós não está, não cede. Então, bem lhe massa um bias, irmãos, para bem falar, vós, não cuida. Lei que sai e proíbe festividades. É falar de festividades. Então, festividades, é proibir festas, todo tipo de festas, né, que está falando de algo de um guintes. É falar como até na vias públicas, que a mim tem mais 10 guintes, por exemplo, a você tem um carro, negócio como ele leva 100, 500, 1000 guintes,
O campo tem 100 mais de 10 guindas aqui, cão. Então, cá vai a festa de passagem de ano que não vai para não estar lá só, não sei o que é, não desce. E tem controle manga de outras coisas. Mesmo com algumas está aqui que 10 guindas, tudo tem que ter esse teste de Covid negativo. Tem que ter teste de Covid negativo. Não vai consultar site do Ministério de Saúde. Não vai ver vídeo. De 12 dias atrás, no que o próprio primeiro-ministro Papia não telefonar, não informar. Não telefonar, não informar. Porque manga de Câmara Municipal de certas zonas, próprio que é contando, é cancela na própria festa de passagem de ano. E tem uma regra que falaram de próprio Natal, e tem também aqui que na acompanha que é dias tudo. E tem aquilo específico próprio de dia 31, de passagem de ano até dia 1. Depois o cano cambaia. Então, eu estou com festas propriamente. E sei, não na cabeça. Então, a partir daquilo de dia 12, coisas por mim começam a voltar normal, paulatinamente. Porque gente ainda estão a abandonar máscara, aqueles que vêm de fora ainda abandonam para baixo. É nós que ainda misturamos o maralho, não deixei aquilo, não voltou na rotina normal, ou no trabalho. E depois, esta na falar até no cancelamento, coisa de creche, não tem menino na creche. Tudo é capaz de cancelado, guindo coisa de restaurante, não é cancelado. Né? Instalo na fazer meio que um bocadinho de ajuste para ajudar pais, porque o cara leva o filho creche, ou o pai ou mãe tem que ficar na casa. Então tem que ajuda que o governo na tenta fazer. Portanto, tipo o que eu não consigo olhar. Pensa aí que essa é a novidade. Então, não tem muito cuidado. Quando acabar de falar com uma nona viola aquilo que lei de um Estado, porque a nossa nona fala com uma nona que tem Estado de direito, de nona reclama tudo ordem nas redes sociais, então cá nós conhecemos também cúmplice na desordem, na desobedecer governo de um Estado de direito, num país que o Bucuji, para mim, vai fazer movida nele. Então não tem que respeitar. Se hoje alguém trabalha com pé, vou trabalhar com pé. Se hoje apoio dos pés, vou acompanhar com eles. Portanto, terra de guintes, e cá nós não é bem-vindo com no desordem. Festa de fim de ano que tem, é cancelada ali na Portugal. Festa de fim, vai junto aqui dentro de um salão fechado, calouro, comes e bebes, nem um fugidinho ali para sexo, sida, falar de nome, está tudo hora, olha para o Marechal Sanabame, tocar um bocadinho nesse coisa assim direto. E por isso não tem muito cuidado. Guiné-Bissau, para quem quer saber, Guiné-Bissau, a nossa de país da África tem o maior número de contágio de HIV. Sida, tio e passanta. Para ver não falta de juízo. Para ver de falta de educação de um Estado para esse povo. Para ver de coitada dessa que tem no país. E a nona está a sofrer que é coisas. Que manda às vezes não tem que bater bem no bim papiá. Não cabe para falar só, se socou, pode acender, Nuno Nabian, não sei o quê. Mas outras coisas agora. Coisa que vai por ajudar e educa pecador. E por salva aqui o irmão. Então, nunca tem a capacidade de peça. Não está convidando ninguém de próprio, não ria tudo inverno. Não vai para salão, no bar, não vai contaminar, não vai chamar. Olha, vírus. Outros portas falam, é tudo mentira. Manga deles está a falar como é vírus e cabardade, Covid que tem, não sei o quê. Portanto, eu não sei tudo que é que era passar a volta dessa. Não sei como é que tem um grande negócio também, não sei o quê, mas é vírus, existe. E mata guintes e mata. Manga delas fica com mazelas e fica. Guindes na conta e ainda com força. Então não evita. A boa, ruma com a família. Vou fazer o teste de Covid, vou seguir uma boca tendo Covid-19. Vou por estar em família, vou passar, vou festa. Nem momento é momento de família. Para cada quem fazer força e vive com essa família, Drito. Para cada quem tem família, para cada quem vive com essa família. Quem que tem essa família? Para viver com essa família. Cada família, cada família. Esse momento de família, vou fazer força de vou viver em família. Esse que é tempo de sair andando nas ruas, no período de Natal, para andar à toa, ali vai, ali vai. Não. O ter uma família, vou viver em família. Em família. Aquilo que te dará uma dignidade, e te dignificar, te dará um respeito, te dará tudo. Em família. Em família. A nós que é cachorros, nem a nós que é cadelas. Portanto, misto chama a atenção, por evitar. As coisas de desafiar aquilo que lei interno de um país, um Estado de Direito,
kusi kuma cabeças grandes da Sintanang, porque um conta mas a gente kuma é reuniu baia maiores empresários de Portugal, aqueles que serão baia presidente da República que está ainda vivo, atual, líderes de partidos oposição, é Sinta, partidos políticos, é Sinta baia é conversa país, é papier baia, um papel assim de maneira para não entender, para campear na outro linguagem. É sim, tem gente grande de Portugal, é conversa. O que é que eu não faço para o meu povo? É chegar a uma conclusão, então medida esta saia através desse governo trabalhar e está acabar de servido para ser povo cumprir, para poder evitar propagação, porque o Estado, o marketing, então não fica que é problema. Então, se é por evitar, se é população, é nem evita, é que assuma na Guiné. Então, é cá nós que na Bimba está a desafiar. E cá nós que na Bimba está a desafiar. Que lei de. Um Estado de Direito. Um terra que acabou com o dinheiro na própria emenda. O bim busca a vida. O bim obtém a regra. O bim está a dizer assim. Portanto, um cana para o PNS. Não condena para o PNS. Para alerta. Aqueles que coube ontem. Para o bila hoje. Que coube lá hoje. Para o bila amanhã. Que coube lá depois de amanhã. Portanto, assim que não atendiu um outro. Para não poder salvar um outro. Portanto, um misto de olhou. A bonha irmão. A bonha irmã. Misto de olhou. Vida que saúde. Pouco apanha Covid-19, leva para uma mãe que está na casa, que tem a idade, o bar conta por ele, e que resiste e morre. Portanto, então não tem que dar pensa nesse. Né? Ou qualquer um de um amigo que tenha um problema de saúde, que se Covid apanhar ali, o bar é uma festa, o bar apanha Covid lá, é o 2 dias, 3 dias, sintoma que manifesta na boa. O falar, lembra como é, não tem que vai fulano tal, antes de ir ribande que está nele, ou nem que pode viver ali, que alguém que acaba de contaminar e que vai resistir e morre, ou propagar se sabe alguma tal. Portanto, estou com uma negligência que vira daquilo a alguém. Então, não evita. Pensei que seja tudo colar de maneira. Hein? Pensei que seja tudo colar de maneira. Pô, não evita um outro de apanhar as doenças que está a matar. Se quer matar, está a deixar mazelas no corpo, está a deixar mal. Outro está a resistir bem, e depende do seu organismo. Mas, de facto, o que não sabia, a nível desse mundo tudo, Guintes morreu. Tchiu, tchiu, tchiu. Tio, tipo o que chega num corpo de formiga, pega o sino de lenha ou palha de mato, lá põe fogo, queima aqui formiga. Guintes morre, tio, boiá, Guintes continua a morrer, não vai estar acompanhando. Portanto, a minha porceira fala Guintes com a minha ativista, ativista em revolução, e depois não olha a verdade, panca na minha boca, porque fulano o cara vem contente, ou porque fulano o cara vem contente. Não, se sentir como um cara não faz ninguém mal, não faz ninguém trabalho, e encala na minha boca. Portanto, nunca se não faz ninguém mal. Estão a falar em irmãos guineenses, em povo, guindes que ao longo deste tempo na luta para defender vós, não pega teso, não evita, não evita, não evita, para não ser a nós também que contribui na propagação desse Covid-19, sendo uma comunidade guineense negra nossa terra. Acerca desse ponto, não agradeço a vós. Muito obrigado. Olha, e tem uma coisa que surpreende guindes esses dias. De repente, quem discordar, não ouvi falar de morte de Yaya, líder de um partido, entre partidos na Guiné-Bissau, que teriam histórias que pensa como a guinense tudo se vê. De repente, disse ele, foi uma surpresa para Guintes, ele que sendo ministro de Justiça, boi bem, Justiça. Ministro de Justiça na Guiné-Bissau. Justiça que não se vê que até na Guiné. Ele é ministro de que pasta? Justiça que se socou. A não falar com uma, tudo, mas antes de ir mais adiante, falecimento e falecimento, que alguém que esteja entre nós, claro, que esteja. Mas não quero deixar de falar se amigos, se famílias, amigos, guintes que têm ligações com ele, não falei eles alguma. Não, condolências, né? Porque esse não está fácil de tudo de qualquer maneira. Muito embora me faça um crítico ali, um tempo, e tenho que se ficar contente caso de Nino Vieira, entendi como não, quem quis que esteja entre nós, nunca tenha que falar deles. Na casa Alcorano que vai buscá-lo, na casa Bíblia que vai buscá-lo. Se não está falando de dona que gasta, se não está falando de papa que gasta, se não está falando de irmão próprio que gasta, se não tem familiar, donas que gasta, se não está falando deles. Quer dizer, guineenses, outro não está entendendo outro. Algo que toca conosco, não está misto.
Ora, que catálogo não importa. Pronto, mas essas coisas. Não há problema também, na cantiga de gente, né? Tem que ver só quem acha como é justo. E ponto final. Não tem nem prós, nem tem nem contra. Mas não tem que continuar. Para a situação no trabalho. Para ver o que é. Para ajudar guineenses continuar esclarecido. Para hora que não sei nesse marasmo que nós estamos nele. Para não passa a viver direito. Não ama, não nene. Que é país. Para não que tu não tenha mais guineenses como para se socorro. No aparelho de Estado. E nem na bandidasco no país. Para não que tenha mais guineenses. Para brai mais camarada. Para isto que repetir mais para ter pecadores como Jomaf. Não que não na política. É guintes cabalidos, bacadogos. Não que mistesse para ter um alguém como ministro de pesca, o Mário Fambeck, que é nada, um ignorante. Bom, Inês, a não passa mal esta dor que manda, não tem que dizer um outro não fazendo trabalho, que não trava acompanhar. É que usa trava acompanhar que está bem. E está muito mal, e tem um pouquinho de guerra com outro. Então, nunca me vai para caminho. Minha irmãos, este tal. E se é do ministro na coisa de Sissoko? Tudo quem que se é do ministro na coisa de Sissoko liga está dito. De certa forma, boa apoia. Boa apoia. E que patriotismo que está levando um pecador para apoiar Sissoko? E que patriotismo? Que mandamos para a voz, bem coisa de magra ali. Onde é que todo mundo cala, ninguém gana toca. Tem ainda aqueles que não gaba, ainda fazem assim, que entra nessa leitura. Lembra como é coisa de magra, não tem selo com força, só que não tem essa história de organização fulani. Mas insiste que ele toque com convencer chineses, chineses rapariam como é de facto, mas lá, muito tem razão. Ali a os, bom, a mim é que a fama que tem sido lida, que a mim para mim falar um ter razão ou um que tem razão, mas então falou como insiste como convencer chineses relativamente a esses pontos. Insiste como vai longe, um reventamento, vai toque um cacimbo negro na bainela, reventa. Aquilo já é bom sinal. Ora, que os chineses entendem. É que manda é bom para não insistir, se possível, como um curso é verdade, de facto, sou convencido, acabou, para. Ninguém na dá com pedra, ainda faz o que quer fazer nas redes sociais. Um catacuri, não bate arrebentar para bem. Não vai só. Porque o consumidor, como é, não vai, mas não vai seguro. Está protegido, então não tem que continuar. Agora, quem que confia nessa cabeça? Quem que está com medo? Aquilo que está ficando da meia palavra, bota assim um dito para ali, e nem fazer não sei o quê, inseguro, o que se vende com não vai. O que está sendo dito. Bom, de facto, tudo quem que apoia, tudo, desde assalto ao poder, junta que juntante deles, é assalto ao poder. É formação de ser falso governo, ser secretário de Estado, diretores gerais, ser funcionários que emitem metem a torta à direita, guintes que quer nada, guintes detinha fula que enchido na Guiné, na ministérios, para poder bater chiba. Para pôr esse socorro, se que é que não passa. Para poder ser como fulano que gosta de bom, para matar o, na Força Armada. Que história de equilíbrio que fala para tomar fula para pôr como equilíbrio, balança, toco da balança que está na Força Armada. Para vir como encarar cinco militares para ter um montroso, para bater conta como fulano tal, que assim que é. Que manda botar militares na matada. Guintes na envenenada. Aqueles que ficaram, vou lembrar, grupo de campanha, ficha. E a história. De um alguém que acaba ali, mas eu não vi nenhum papel ali, guindo estou mal como na ex tribalismo, aos outros não entendem como realmente quer. A nós é um povo, onde eu tenho um barrado no papel, que ninguém se sente ofendido para ver um barrado. Enquanto a voz de como a minha ativismo que está sentado na questão de etnias, nem de cor de pele, nem de quem é mais gordo, mais magro, mais alto, mais baixo, aquilo que é interessante. E povo de Guiné-Bissau, e sofrimento daquele povo, uma sociedade que deteriora, né? Ou com ter um ferro podre, pouco que ferro, fiquei na desfazina, toque que ferro acabar, junta que reia. Assim que a nossa sociedade não está. É? Ora, com coisa não é podre, assim, coisa que estava drito, e na podre, e na dana, pouco, e na. É? Aquilo que não está falando, coisa que não deteriora, e na dana, pouco, e na acabar, pouco, e na gastar, pouco. E saia fora desse naturalidade. Assim que no dinheiro só está. Assim que a nossa sociedade está para vir aqui, para vir quem de suma para Kadogo, quem de suma para Jomaf, quem de suma para Biagenantan, quem de suma para Dapanawalna, quem de suma para Satanás Aram de Brema Camará, quem de suma para Bochacande que me tiro da cachorro de guarda, tudo é baguês saclatas que eu não tenho lá.
guindas que na deteriorar a nossa sociedade, na acabar com nós, pequenino, pequenino, na matando. Manga deles morrer, vaya! Manga de guindas, aqueles que têm a esperança de um dia de visão nesse pleno século XXI, pelo menos para o nosso tabadrito. É toque, lanta, é fazer beijo, é passa caminho, outros matado, é castigar hoje a Guiné Bissau. Canto de nós que morre na Guiné. Não fala vós como a Guiné Bissau de países que entre 0 a 10 anos de idade têm mortalidade infantil mais alto. Mas não, isso é realidade, não está assim, não está para esse caminho, não está assim. Mandei bomba assim na Guiné. Se informação está passa, bá. Se não tem um bom jornalismo de qualidade, se você está dizendo também aqueles que por embocado se vi conta povo de Guiné que tem, pensava como outros não têm medo de hoje, porque os meus não lantam ali, os jornalistas que atendem Guiné, tu e eles, ser jornalista, outros também que assinam que é que tem. Então, ativistas lantam até conta o que é que passa, de longe ou de perto, para o povo de Guiné sente, que mano, não fala, te arrebenta tudo, terra de Guiné, vai nele. Mas, graças a vós que está ali, que não tem um ataque assim outro também, que está fazendo vincular essa informação, peitiga longe e longe e longe. E assim que não acontece. A mim, quanto a vós, como há dias, era para mim papiar, relativamente a essas questões. Se pode ouvir, ou quando eu falo de Ministério de Justiça, ou quando eu falo de Procuradoria-Geral da República, ou quando eu falo de Supremo Tribunal de Justiça, essa causa é de brincadeira. Cabu brinca. Que é esse caos, que não brinca, que é caos. É caos que país. É caos que está a trabalhar aquilo que não está no papel todo o dia dele. Não tem uma Constituição de República. Constituição de República e quê? Constituição de República e suma um Alcorano. Pensa na chamada direito para quem está a praticar islamismo. Para quem é muçulmano de verdade. Hein? Portanto, e bom para estar para assim. Constituição de República e quê? E suma uma Bíblia. Para quem está a praticar cristianismo de verdade. Então, tomá-la assim, de como aquilo é que teto lei que organiza tudo em comunidade. Então, assim que a Constituição da República cedo também para nós, tudo filho de Guiné. Então, o que mandei falar com e que tem a ver com cor de pele, que tem que raça, que tem que credo, que tem que religião, que tem que nada. Então, porque filho de Guiné, que a Constituição da República está na protegiu, está arriba de tudo que tem, ninguém que pode massar, que se pé. Está riba de nós, não quer poder pular a base. Se pular lá, você tenta pular para violá-lo. Então, na Guiné-Bissau, esses pastas, esses cargos, para falar de um presidente do Supremo Tribunal de Justiça, para falar de um procurador-geral da República, um ministro de Justiça. É verdade. Ora que ainda tocaram nesses pontos. Não tem a polícia judiciária lá. Mas vou ver quem que está na cal. Cal que trabalha aqui na face. E naquela fase de vida política que está nela. Então, esse falecido, de certa forma, e alguém que apoia esse socorro. Mas também, e tem o que passa por trás. No momento em que o golpe na planearam na Guiné, manga de gente estava a colaborar para escusar. Dinheiros dados, segredos tem. Então, se socou, e monte de gente, conseguiria comer, de certa forma, é ter algum atrito, e não fazer boas sumas, mas que diabo está fazendo? E não dá o mundo para falar boas sumas, boca tem, e acaba rindo agora. Se socou, não mostrei gente tudo. Então, para quem não fala bom, não vem conta, vós, como? Que eu vou pensar como é certo os guintes que se socorram a matar a Guiné. A vós não conta, vós. Boa é Jomaf, como não é assim? É Jomaf, que nós, a nós tudo não quer gostar dele. Não sabe o que Jomaf faz para o povo de Guiné. E bende na dignidade. E rienta na bandeira que dava na Biaga Nantan. E sub inteiro Senegal. E vai tomar 200 milhões inicial na mão de Macky Sall. Jomaf tomando tudo no estado e rebenta aquele. Esse é um satanás que não conta boas como a Irã de Calequiz, que é o Negociterra lá, tudo negado. Porque um homem como ele, rei de Bai Nangekau. Há dias um papel com alguém que vai matar o grande e tinha que ir lá. Jomaf, sentado na mata, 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 na
Jomão foi um satanás grande. Mas minha irmã, não fala boss. Jomão está na lista de quem que se socou se continua ainda bem batil. Vou acreditar os na que não fala boss. Cadogo Carlos Gomes Jr. está na lista de quem que se socou na bem batil. Se continua lá. Biagé Nantan, como já está assim como chefe Estado-Maior de Exército de Guiné-Bissau, que bem desse dignidade, está na lista de aqueles que se socou na bem rienta, na terra, na puina chão. Brahma Camara, é Brahma Camara, Satanás do povo de Guiné. Que manda não falar, não publica, diz falar com uma, para continuar sendo amigo. Para mim, que está foda. Se uma quer falar ali para outros jovens ali na Portugal, que está foda. A mim que é que é importante. A mim que precisa de abraçar Brahma Camara a os para acabar com esse soco. Nunca precisa de abraçar Nuno a os para acabar com esse soco. Eles e farinha do mesmo saco. Esse que a gente tem que pôr nessa cabeça. Minha estratégia que passa para esse. Não. Esses e farinha do mesmo saco, que se foda. Que se foda mesmo. Essa que é a palavra certa. Nuno Nabian está na lista de aqueles que não bem batido. Nambeia de PRS está na lista de aqueles que não bem batido. Na conta, vou sungusa. Na Força Armada, vou lembrar a mim que bimba ali mim fala guintes de Kuma, Brahma Camara que saiba na quartel. Um tempo. Entra um pé e fala, mas como é que é esta CBA coisas? Se só vai Estado Maior e vai cupir cadeira lá, para me chatear de que aqui estou, como é que informação está saindo embaixo desse pé lá, embaixo desse silicone? Então aqui está chegando lá. Mas o cara não se quer receber nunca. Então, uma matando tudo que está perto. Bo. O batismo, mas outros, o tono mata. Se o meu Jesus Cristo manda matar tudo, meninos. Para ver como é, e ter medo como é. Moisés, tempo de Moisés, ali não falei a palavra. Se o meu rei, Herodes, mandava, um PCL, engana falia, manda matar tudo, meninos. Para ver ter medo como é, quem que não bem, quem que é padido. Ela que também tomou conta de tudo. Então, se socou, vou poder matar quem que está ao pé de boa, um mata mais que outros, um mata mais que outros. Mas o cara não chega de matar, o que não vem tirou lá? Esse pé ficou claro, se o homem buscar no Alcorano, por olhar, mas o cara tem a certeza. O que não vem tomar conta de cal? Aquela é Deus que não salva o povo de Guiné, o cara não morreu, o cara não matou, e ninguém pode mandar para matar, nem diabo que vou carregar que pode acabar. Minha irmã, Domingos Simões Pereira, DSP, está na lista de aqueles que se socou mestre rienta. Não conta, você. Na Guiné, não tem não mingueres, que vale pena. Consigo como a Suzy Barbosa tem eles dele. Não tem boca de sede. Não tem Che Guevara. Não tenho mulheres valentes de partido. Não tenho Marciano Indi. Esses tudo estão na lista de batido na Guiné. E a mina chamei guinta atenção. Deputado Dionísio, presidente de Jacques, o secretário de Jacques, manda chuva de Jacques, que guinta tudo gosta dela. Não falou com a bolsa na lista também. Tudo cuidado e pouco. Vou entregar o vídeo na mão de Deus, mas é que só entregar na mão de Deus. Deus como faz? Para ajudar. Vou tomar muito cuidado. Me fala, vós, como entre aqueles que estão que se socorram, vós, como pensa como está aqueles. Se socorram, tem um segredo que se vira como e que pude sair na boca de que gente, se alguém tem de comer, sai que quem tem que pôr no chão. Ponto final. E assim que não funciona. Então, vós, não fala, vós. Vou é Mário Fambé. Você vê que manda Mário Fambé puro na Kikaola. Minha irmã, esses próprios que gostam de ser cabeça. É Mário Fambé como ministro de pesca. Um guardador, vendedor de droga. Mário Fambé que conselho ali não de velas, ali não de velas. Que está tendo uma maleta cheia de dinheiro, de droga.
Vou pensar como alguém encontra, vou até alguém dizer, outros pensam como, não sinto nas lições sabura para mim, para perder vida, ou para contratar certa coisa. Não, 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 não. E que a mim, que tem nem gosto, nem prazer de me sentar nas redes sociais, ou para mim, para mal de A, ou para não sei o quê, ou bem de A. Não, não, não. Dia que a história acabar, acabar. Dia que a história não viu o Estado direito, não dá um tempo, coisas tudo organizadas. Para jornalistas tomam a fazer esse trabalho. E eu não estou no terreno de Guiné-Bissau para ser do ativismo, para fazer um ativismo de verdade aqui que não é defender ali nas redes sociais, no terreno ainda é defendido. Para organizar coisas, para estar como deve ser. Não dá que contribuição, sim. Se chom bem, se chom mano para aquela. Mas não é garantir voz de como. Esses que te dado, o olho deles é pastas grande. Bom, eu nem conto a voz, Ngusa. A voz, e tem uma coabitação grande entre si socorro. Que vou te acender. Não é bem decifrar vocês para bom entender de facto. Se socou que vou te acender no passado, eles eram para quê? Cara, que isso é cumplicidade, mano, no passado. Não. Cara, a história. Quem conta a história de se socou que vou te acender no passado? Pelo menos não ouvi, está falando com uma. Se socou, está falando com uma. Peraí, camarada, sermão, não. Que coisa assim, porque tudo que também sermão, né? É raças fulani de merda, assim que está tudo guinte ser irmão. Tudo, irmão de merda, irmão da mentira, mas suda só sim e está matando. Amanhã, irmão, amanhã que outro ser irmão, mas e tu não faz mais e não matar mais. Conspiradores de merda. Entende? Ah, não, por isso até com a realidade. Dana duros, saqueadores, Santos, para estar dando terra de guinte. Por sair lá de terra de São Nunca, lá, para vir terra de guinte, para vir matar bem dana. Delinquentes. Não vamos estar com a saclata. Cara, que cumplicidade se socou com o Bocha Canê no passado? Bocha com o seguinte que o Bocha Canê tem lida para aquele. Guintes que o Bocha Canê me tem vida política para matar Guintes. Porque ele quer fazer, é que é assim, não? Bocha assim com o Bocha Canê, quem é interessado em Bocha Canê? Bocha Canê é interessado dele para matar fazer merda. Ah, vou começar a ter coragem para fazer. Suma com o Bocha para o Bocha Mano, aqueles que Nino está mandando para matar na Bissau, lá no nome da Escapão. Vou lembrar de Baiaia, da boca famosos, assim que é essa minha raça, segredo que tem e te passa. Então é que nunca quero descartar. É que te quero te tirar assim para nada, mas é que tem nenhum benefício, vou te candidar nada a gastar lá. Nada, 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 aquilo é um que está possuído de demônio e um energúmeno. Qual que cumplicidade de Guintes, mano? Nada. Para vir interesse. Esses bullies é o povo de Guiné. É comete erro grave, é pisa tudo, tudo. Tem construção de república, é pisa tudo. Que tenha, esse que tenha falado como é, não é pisa. Não. Esses pisa é arrebentar linha pro meio, é arrebentar tudo já. A nossa não vive caos na Guiné já. Que tenha falado como é, não está à beira de caos, à beira de não sei o quê. Não, Guiné só que está à beira de nada, Guiné só arrebentar. Esse que eu tenho que ter coragem, jovens. Bom papel, bom conta a verdade, limpo o pulso. E que tem que buscar palavra bonito para vir colocar, não sei o que. Não, não consegue buscar palavra bonito. Conta coisas, chama coisas para o nome. O que não viu, não conta. Não consegue falar, e nessa está à beira do colapso. Qual beira do colapso? Está colapsado, ó caraças. Esse que está bem. Olha, hoje a coisa está não colapsar. Tudo violado. Ah, bom, onde é governo eleito democraticamente? E que tem? Onde é presidência da república? Onde é eleição de presidente da república? Onde é? Naquela parte do mundo, no Estado de Direito, como é que eu chamei o nome? A beira do colapso. Ele é a beira do colapso. Sute, que sutado, uma desorganização total. Quem tem que falar de ministro, de que ministro, ninguém que apoia eles para estar lá. Quem que apoia que secretários de Estado, de um nome que é nada. Olha, secretário de Estado, de comunidade, que todo bem puro, que sacana daqui, outro bandido também. Um deles. Diz que é puro, só um bilhete que tem conta, não na peral na diáspora. Nhete, é que chega na massa pele. Um deles. Cada dia que vou, eu que se socorro salta por ele, isso aí vem sim da comunidade. E que está correndo? Algum dia vou, um dia Guintes Billy, para vir sim da comunidade guinense. Ele estava tudo na escondida. Na escondida. E Billy sai correndo, não arranca se traz, raspar e fala a polícia, o que chega a falar eles como ele não gasta ali. Vai lá para o pé de campo, lá na universidade, e vai lá para a polícia, olha. Ele é assim, certos Guintes, que não é para Guinte de Madem, rumo aqui, estou aqui com confusão mentela. Não, não é que bolo já é Guintes. Que cabra de Dara que falaram como é secretário de reserva para a comunidade. E te querem para a comunidade. A nossa comunidade não é para ela. E nega.
trazer desculpas. Meu trato fala, ei, curi, vai para a Suíça. Ah, na esquema, está bem calacalado, assim, curi, vai ao centro comercial, mas vai assim, tem que comer. Eu faço assim, que até fica na neca, até na paz, não sei coisa, até na paz. A mim, lá, também não é que meste. A mim, se for lá, não vai um cão na canhinha, não é mil que não arrebenta, que bom. Aqueles que gostam de mim, estão com os anéis, é para tirar para todo lado. Então, não tem medo, não tem medo, não tem vida, não. Não tem vida. Não tem 10 mil que gostam de mim, não tem 10 que gostam. 10 mil pecadores gostam, entre 10, e quer dizer que nem 11, 10 que gostam. E que 10, aqueles aqui parvos, tolos, tribalistas, maus, invejosos, e aqueles que não se sabe que está acabar. E que está acabar. Então, a mim que tem problema, não vai nem me mexer. Não está bem, nem me mexer. Não está bem, nem me mexer. Não está ainda, nem me mexer. Não vieja para onde é que me mexer. Não vai comer, nem me mexer. Que tem dívida que ninguém. Mas vos vou ter problema que povo e diáspora lá para vós e vou querer ter paz, vou querer por eu, assim, moro assim, estou com vós, sei. Essa que é a vergonha. Então, se alguém vem para fazer parte de um governo de mentira, que alguém está que se socou. É ter esse segredo, a morte desse homem, e assim. Se socou matar esse homem, suma quem matar presidente supremo do Tribunal de Justiça. Agora, se não é de um nalo punta, presidente supremo do Tribunal de Justiça que matado e detinha Fula. Yaya e Fula. Esse seguinte estudo que pega para tribalismo para usar contra que Estado, contra que povo. Mas ao mesmo tempo tem esse segredo. Ora, como eu sinto como essa coisa que não fazer, que está bem, o Mr. Raccoon não mataram. Enquanto a voz começa em máfia, essa coisa tipo grande máfia de barões de droga. Vou entrar, vou até sair. O morto que está tirando lá. Então, eu tenho que pagar para bem. Eu tenho que pagar para bem. Isso foi um papel há dias. Ativista, ativista, de verdade. Ativista, ativista. Bora até desculpar, não, que você não fala mal de ninguém. O capo de baixo de Guiné-Bissau para ver de ditadura que está lá, sumiado lá. Para ver de maldade que tem lá. Para ver de diabolice. Para ver de futseiros que está lá. Quem goia sair de salto de Babissau é cativista. De barrado. E por de baixo. Limpo o poço. Suma manganho. É. Limpo o poço, suma labar de manganho. Limpo pus suma lava de mancanha. Boca por ativista, ativista. Boca por bai, o bai não tem problema. Então, meus irmãos, borra para baquinga por bai e baquinga por bai. King boy começa a saltar já babi, sal, bota punta, se já tiver ativista. Portanto, esse limpo pus suma lava de mancanha. Se sou como até guintes. Ora, quando eu falo como se sou como fula. Se socou com a paz, eu me rosto de Sissoko, eu me rosto de que dos fulas que mataram na Guiné-Bissau. Eu me rosto do presidente do Supremo Tribunal de Justiça que mataram. Eu me rosto de Eiaia, falecido recente, que matar. Que matar. Assassino de merda. Estão comendo a morte de alguém. Gana, gana, dá pasta de que vira pali, manda pali, tudo, não sei o quê. Pá! Já está, acabou. Gosto de pequeno, esse filho não engana. Fala esse filho como enquanto um cedo falso presidente de Guiné-Bissau, não dá tudo que o papo é caporirão. Vou sofrer. Se socorro que fala esse filho, Zé. E comprei esse bilhete e mandei ele carregar ele, vai marcar a divisão. Vamos ali. Para fazer como se fosse sentitio. Se socorro e futucerro, Satanás, diabo, blufo, bandido, calabante, bandido salte. Traficante de droga, narcotraficante, traficante de arma, traficante de órgão humano. E irmãos, é que a gente nunca quer mexer bem de guineenses na conta boss. Nunca não quer ter um saúde como deve ser. Não quer ter escola na Guiné, que é tipo de pecadores. Ninguém está na mexer na massa, que é verdade. É cara puri. É cara puri. Nunca se fala como é mexer, fazer mentira que é na conta. E irmão, bota uma viagem então, vou meter no avião, vou falar, leva o avião para a Rússia. E leva. E quer levar. Então, é isso que se socorre fazer lá.
Biagre então toma Sissoko e mete dentro de avião que saiu do Guiné, embarcando lá, e fala Sissoko, bom, ua! É? Dava na wala, eles. Bom, se eu quero falar com o Bosley, há bastante tempo que tem uma desavença, uma alerta, para ver a questão de que Sissoko papia. E tem que influência étnica na Guiné-Bissau entre Brema, Mandinga, Sissoko, que também se representa como Fula, e que é guinense que Fula, e não usa Fulas de Guiné. Para amanhã que me fede, e está ficando eles, eles estão aí, que matem lá, porque é filho de Guiné. E a nono cana para alerta, não, irmãos, que sendo uma etnia entre etnias de Guiné-Bissau. Isso vai acontecer um mancanho também, uma etnia entre etnias. Isso vai acontecer um manjaco e uma etnia entre etnias. E a nós que é com o Nino e Guinendade, que são mais fortes. Vou desculpar-me próprio, às vezes que se afoda etnias. Se mancanho que existe, a mim não existe, nem vive. Não vive. Se mancanho mistério que tem, a mim não continua, não vive. Não vive como filho de Guiné-Bissau, guineense. É para o seu puntal ali na Portugal. A boa de onde? Enquanto falou, é, a boa, enquanto falou, me mancai, mancai do que? Quem era falou, mancai, mas que lá? A mim está contando como a minha filha de Guiné. Naturaliza português? Sim, mas a minha filha de Guiné está na alma, a boa, quem quer saber como Guiné está na alma? Quem quer saber, está no testemunho, estou querendo dar-me. Estou querendo dar-me. E a mira que tipo que está falando, amor, na minha país. Agora, valeu. Bom, não, é um comentário engraçado de um alguém que dá até depois um comentário, mas o seu grato ouviu o comentário de ri. Outro como eu ouvi falar de lá, vai pular. Ali, mano, Arieta, ai, minha mano, diz já o Beatriz de França, Arieta, beijinhos no coração, tá? Mano, Arieta, por ele, Satanás de Soko. Grande combatente, Arieta. É? Uma menina que marca referência direta nesse grande ativismo que desencadeado na diáspora. Uma das primeiras na linha de frente. Portanto, a ela sempre e tenho agradecimento a essa pessoa. Sempre, sempre, sempre. Mulher. Que dê exemplo entre mulheres. Number one. Number one. Portanto, é... Minha irmã, se a nós não capara, porque um conta vos como Brema Binan, para ver que tem nada na cabeça para ajudar aqui o país. Então tem que usar questão de raça, muçulmano, mandinga, é domingo que gosta de é muçulmano, não sei o quê. Porque que coisa aquilo é fácil. Para chegar na mandi viajar, está tomando muito de sambrote assim. E põe que chepeu, suma que se me quer, põe o óculos bruto, né? Preto, não fazia imagem que quer temer. Um cocô, desculpando de que lá. Hein? Um porcaria de Satanás. Para uma representante que se quer, busca só terra, onde consigo uma maioria e muçulmanos, que está representando como muçulmano na Guiné-Bissau, lá que está vai dentro. Mas a terra, onde consigo uma guinda que está representando como muçulmano, onde que cara está armado na Polônia, onde que quer, é que está indo aqui terras. É na cara que tem na guitarra. Aqueles de quê? Aqueles que são fomentadores. E que são fomentadores de tribalismo direto. Na última de quinta, que são violadores da Constituição da República. Se não, a Constituição fala como é proibido. É? Vou ler artigo 4º de da Constituição da República. O que é que está lá? Vou ler artigo 4º da Constituição da República de Guiné-Bissau. Não há tal lei. Não há tal lei. Não há tal. Não, eu não vou buscar. Não tem um tempo, não lei. E de nós. Está lá contra essa porcaria. Mas esses fomentadores de que ele é que importa, porque é que assim, nada, é que consegue construir a república, ninguém consegue, é que é respeitá-lo. Nada. E a nós não tem que ficar na escola de com eles. Não tem que matar sete eles. Tem de guindes uma bobocha carne. Se socou, como ele representa como Fula? Que é Fula? Ele que é guineense. E guineense porque adquiri nacionalidade. Se uma camita não tem nacionalidade portuguesa, né? E que bagunça, a mim está andando a mandar na lei na Portugal. É, a mim português não manda. Não manda na Portugal, não está sotaguintes ali. Não vai, não arranja outro bote que andem põe como ministro e vai estar sotaguinte ali na terra quente. Cá colado de blufus, satanazes, grotes. Esses que têm amor, sangue de Guiné. Esses que é guineenses, esses conspiradores.
Só eu não falo sobre conspiradores e esses. Ora, quando viola a Constituição da República, no artigo 4º, há um conspirador na base de tribalismo e de religião. Uma conspirar contra que país, que povo, que realidade. Esses cabalês, esses calibres tomam parte de nada de democracia nem de política de que país. E tem que ser proibido, e tem que ir radicalizado definitivamente esse tipo de comportamento, esse tipo de ideia, esse tipo de guintes. Mas nome este para lei tem. Então, agora que o Bobo toma um alguém que vai por isso como Ministro de Justiça, como Supremo Tribunal de Justiça, guinte repete para chegar ali entre ideias, que não fala, não, e que não quer dizer isso, que agora respiro, que não quer dizer que é mentira. Tudo faria o mesmo saco. O bairro Cabana passei, que se não é coisa diferente, porque não está ali, ativista não fazer trabalho, não cair riba deles, se crer não sai, se segundo assim com a mão, pera, é. Não conta, vos. Um em cada 5 militar, um chibo está lá, chibo, um mexeriqueiro, um montroso, está lá. Nos ministérios, chaves, assim também que tem os chibatos lá. Vou lembrar como no primeiro tempo, manga de guindes do ministério, o guinense acabou de dizer, outros correm bem por bem sentar ali. Essa é esse trabalho, ele pede licença, não sei o que ele quer, bem congelou seu salário, que escuro, porque agora o que está engolir? O que está engolir? Se o que estava tomando um burro lá, como assim parente, imite lá no ministério, lá, a força lá, tudo que imite lá. E basta com ele gravata, assim que põe no corpo, como ele recebe, não manda nada. Conspirador, conspirador, para chuchu povo de Guiné. Inconstitucional. Fora de lei, fora de regra. Não quero poder admitir, senhor irmãos. Que mandou um tempo atrás um desafio. Bonjour, madame Rosa. Um tempo atrás um desafio me falou assim, se eu combinho demais e pisa na questão de questão tribal na Guiné. Não fomenta, não mete nome de fulas da metade de tudo etnia na Guiné. Fala como não? Bom, sim. A missa me fula na Guiné. Não sei na Guiné. Não se encana representar, porque a etnia tem que representá-los. Não toma de terra, de baú já que 15 grandes fulas na terra, para fazer uma bruta de mega manifestação na Guiné. Para dar conta se socorro naquele palácio onde a carita entre tu cinta, para tirar a boca de fulas, não é falso, não é mentira. Para fazer isso, para a boca de a não, não cana admitir, é falta de respeito. Porque nós temos uma etnia, um só, a nós temos uma etnia entre todas as etnias que pertencem ao país. Então, por que por tomar o nome, bota a usa. Porque amanhã, se vir lanta contra nós, a boca vai defendendo. Se vir férias na Guiné, por isso, somos outros e todos, mas não é diferente, outros e todos, e era só dois. Mas na Guiné, canto etnia que não tem, se tudo que etnia lanta, um dia para arreba, é rebenta a Guiné, fala com o nono, cai riba de etnia fula. É que não matamos tudo para cá. Ou como procurou nem matar na voz também? Porque se eu me procurar na família fula, como é que eu me fazer? Não vai matar tanto. Então, vou para. Vou para. Ali, a minha mãe, não tem sobrinha fula, não tem quinta fula, não tem primo, mandinga, dos, porque se eu me bato com a própria, talvez se todo o tema, porque a família gosta grande, mantendo na família direto de mim, mandinga. Não tem. De bambadinka. Entende? Também fula lá, ela me sola, quase que a terra, mas ele me sola. É. Para que agora? Como não te disse qual é o problema? Não é que eu não me mata de facto. Não é que eu sou assim roxo, não falo nada, é para se fula, não matar. Se vai ser um cabriano também sim ou um quê? É. Portanto, vou negar com essas de cabocetes. Cabocetes. Vou pronunciar. A missa aqui na pinga, me tinha nome, eu diria, negar se que a minha na lanta primeiro, eu não caí para ele. Não caí para ele um ano, dois anos, um ano para. Deus não dá nenhum fogo. Então, comanda, não fala, viva tudo que entretinha fula que você não luta. Aqueles que serem amigas, nem amigos, que não acompanham, que coisas que estão aqui na partilha. Manga deles, né? É? Que está largando a mão de lá. Está chamando seu nome, não próprio. Ali só não manda um coração cheio de coração. Fato uma de alobale, por exemplo. Iburima. É? Não tem ele, né? Manga de amigos, companheiros. Manga de babaca, balé. Manga de guintes. Tudo é que a gosta de Sissoko, a conta não está falando de Sissoko, é que ele é parente, ele é imortal, não está falando de Burkina, é legal. Sissoko é um bandido, um blufo de merda, vou desculpar, sacana, um blufo,
Como é que tem comportamento de assim, tem que quentes com papel, como deve ser só saclata. A boa tem um alguém, está falando com uma nota de pesar, vindo no Facebook aqui propaganda de como lamenta a morte de ministro, falso ministro, né? Porque ninguém não tem conta errada. Falso ministro de justiça, falsido. Que ele é falso ministro. E que vai reminir quem que pula? Quem que vota para que haja sido falsido e haja sido ministro da Guiné? Quem que vota? É corso mole que não tem na Guiné que está cansado. Não conta errada. Papel Nino Vierne, papel Pamanessa Turnino, papel Manga de Guiné que está entre nós. Porque não tem conta de Guiné barrada. Que é para que alguém que está, como não tem que parar. Não tem que parar. Não precisa continuar a não trabalhar. Não é por aí porque alguém que está. Não gosto de falar. Não inventa, não conta mentira. Não. Siga para frente. Não tem que mais. Não tem que mais. Se eu fazia parte do mundo, o nome chamado, o castelo chamado, ou para bem, para mais chamado, não te lembra do Papa João Paulo II, do Sutino, José, o Arthur Frazetta, não te lembra de Guintes, referências, a Mílica Cabral, tudo na papel dela. Tudo hora a Mílica Cabral na papel dela, a Mílica Cabral, a Mílica Lopes Cabral, todo dia na papel dela, livros na facida, inestudado, manga de hipótese acerca da Mílica Cabral. Então, não tem que falar. É que porque alguém que está entre nós não tem que papel dele. Abaixo hipócritas. Porra, para quem tem que ter me seguir vida política, mas que está sucundir, está escamutir a verdade. Que é a intenção de quem? Intenção de parse mais. Parse com imagem, não sei de quê. Sou um rapazinho de Jaco, por exemplo. Vou lembrar. É? Que manda o príncipezinho, conta a verdade. Se quer colar pelo fundado. Se calcular pelo fundado. E tem Guintes que vale a pena. Bom Guintes. Não tem Guintes que está fazendo um bom trabalho. Bom Guintes. Na ativismo estou aí bem com uma imagem assim. Mano, é privado. Eu vou ali daquele. Eu estou aí para comandar nada com essa. Então, meu irmão, não tem que ser o verdadeiro. Não tem que ser o verdadeiro. Tem gente, não é gente que está na frente de luta, ela lutar, ela grita tio, é papi assim, papi não sei o que tal, pronto. Não tem gente, mangalhão. Grandes ativistas. Uma manga de bias, por trás. E aquele caça de paia e outro na queima, um cara não tem nada lá, mas decide de paia também. Minha irmãos, na riba um papel um bocadinho do que é um papel para um tempo atrás. Partido Libertador, e está chamado PAIGC. E que partido fundado para Mílica Cabral e mais, né? E que a Mílica Cabral que funda a PAIGC, ele e um dos fundadores do partido. E aquele que bem tem fama grande, porque entre tudo tem sempre que há alguém que está chamado. Que a boca pura está ruim, está a boca mista. Porque a medida que o mano é guerreal, ele que mata é rescindir a própria. Portanto, mano, não é inimigo, nunca se vê como é que ele luta com nós. Inimigo nunca se vê como é que ele luta com nós. Nunca. Porque está vindo com força para destruir. Para falar de tu não. Mas agora que está mal apunando, talvez a boca pode chegar rápido que até conseguir. Mas está de um mané projetou o inimigo está para o próprio chegar. Então, assim, nomes de certos flanos te passa consigo. Mas, importante, ele não nós não continua firme na nossa própria convicção. Aquele que saúde de não mente. Aquele que sucesso de não tudo. Aquele que está limpando o caminho para não poder andar direito. Aquele que está claria na escuridão. Aquele que está dando força. Muro de não vir assim plano. Quando tem sucesso. Você não quer planear nada de bom. Não quer planear. Por exemplo, a minha tem ativismo. Não quer planear. Quando tem sucesso. Quando tem sucesso. Não para de haver outra prova. Alguém está para pezinho com os não sei o que. Mas quer ter sucesso. Porque tem um plano sobre o trabalho. E que não é, por exemplo, que é bandido. Se não é de Guiné-Bissau que salta por ele. Que planos de quente? É ter algum projeto, é planear coisas, não, é saltar por época, a nossa vida de droga.
Então, se não deixei outros para ali, que cada menino de droga, que pega a estrada de escola, que te respeita a Constituição da República, que está a cumprir que não sei o quê, era mesmo pô-lo na cadeia. Então, a nós, não tem que passar até aqui poder, pensar de nós, para não ter ninguém aprendendo. Não toma governo tudo, para não ter espiga. Não põe ministro de justiça a não economista, não põe ministro de soltador do chicote, bochecande, mas economista, não põe Supremo Tribunal de Justiça que economista, não põe um Procurador-Geral da República, se não economista, não faz tudo uma economista, não sinta, porque tem ninguém que não fiscaliza a ano. E é nosso que dono, então é isso que tem dinheiro que salva, é que não vivido. E inadmissível, é isso que é processado, e eu não tenho luta para isso. Não tenho luta para isso. Não tenho luta contra esse tipo de princípio que eu não admito. Mas, irmãos, o que é que balançando esse tempo tudo, o Guindy diz que se marca que passa da Guiné, questão de avião. De maneira que quase não está a falar e conclui, entre aspas, e que acaba mais e balançando. E balançar nas questões de petróleo. Porque não se vive tudo como se só fala petróleo que tem e que assina nenhum acordo. Mas que alguém, depois de olhar, é tarpalha. Né? Coisa que não bate bem entre aqueles que assaltam poder. Então é coisa que traz segredo. Então gosto assim. Não, que é tipo menino, assim, que tem uma ênfase. Porque que é que pensa, né? E que ninguém, e uma ênfase. Tarpalha é para uma câmara. Que se socou. Se vindo da Libia e está ali na Portugal. E aquilo que põe coisa de petróleo que explora, que passa, está assim, lenga, não está se vindo alguma coisa que termina. Mas como às vezes, Guindes tem que botar o observador, tu não para, não pensa. Ninguém fala, peixe, se a casa não vai ser trabalho, se é deputado, contribui também na votação. Sim, senhor, peixe aqui o número, não é? Aquele percentagem. Mas, se que é fácil, e para vir atrapalhar de Brema, camarada que se socou, banuno, lá que é um bocadinho de ser atrito que tem. Que é que conseguindo, porque não fala bosta, mas é chapa-chapa podre. À medida que eu não consigo, eu não rompo ele. Encontrava a manga tempo atrás. Bom, ou seja, não fala bosta, mas se Brema que se socou, atrapalhar. Nuno, escuta essa bateria, tu queres? É, na bateria, é petróleo, não é explorado aqui, né? Por que quinta não é na manga cobra partido mal, mas que é um partido de quem, mas que é sair dessa PGC, mas que é me matar partido, mas que é me faz tudo, quinta entra na sede, me estima muda a sede daquele local, me estima com os bandinhos lá, me estima tudo de domingos, ribadiné, goi badiné para mim, na biga, etc. Tal. Esse me estima rebenta que acaba com a PGC tudo. Mas uma PGC tem ainda, quinta inteligente, que cada um de quinta inteligentes de PGC sai, está sai 20 ou 30 lá de madem. Que maneira sobrevivida. Mas não sabe até quando. Esse é um barrar também que vão pôr na tua conta. Não sabe até quando que a sobrevivência não continua. Mas a minha espera é que ele continue. Porque o povo está com vós. Mas é preciso que a mim está falando sempre. Posição. É preciso posicionar. É preciso ter ação. Mais do que a própria palavra. É preciso continuar a mostrar ao povo a verdade. Para que seja nenhum honroso ou triste apenas. E preciso cada um deputado daquele de grande partido libertador que mantém fiel, firme a partido, continua a fazer seu trabalho com coragem baseado na lei. Acabou ficar preciso aí fugir de lei para fazer seu trabalho, não. Mas vou ter que pronunciar e vou posicionar. Vou representar aquele povo. Para o povo sentir como agora representa eles. É sim, não tem que botar toca nele. Porque não se fica aqui o objetivo de bandido de Sissoko. Não se fica aqui o objetivo de Brema, camara. Não há boatos na Coreia esses tempos, mas é apenas boatos. Brema, camara, e que tem coragem e nada para falar com uma. E não riba para trás, ou riba para quê? Trás, Brahma que tem trás. Brahma e de Madem G15. Brahma e de Madem G15. E fundadores daquele partido tribalista, inconstitucional, partido de mentira
de toda a sociedade, partido de malandros, partidos de assassinos e criminosos, partidos de burros e fomentadores tribalistas, partidos de saglada, madame. Que ninguém cai na tentação. E para mim, continua com esse partido. Quem que me este para mim, madame, a osso, e prende ele, ou para ele amanhã, que ele é problema, não tem nada lá. Nunca tem nada lá, que ninguém... O seguinte fica tudo concentrado, né? Por uma coisa, madame, mas isso ocupa o quê? Não disse de nós. Não está dizendo que esse povo, às vezes, ora para o hospital, para fazer mais, para morrer, para lembrar mais, para dizer que não sei o quê. Gostou de seguir, coisas de Sissoko, porcaria de Sissoko, saclata de Sissoko, lá que não pega, né? Não esqueci tudo o resto. Coisas que de abordar, não, como não chega nem para a gente, vou parar, meu carinho, coisa de avião. Mas graças a Deus, uma gente sobe. E tem que ter mesmo desafio assim, meu carinho, mas e torna tudo fraco. Vou esquecer ainda, não pega naquilo que não lhe pega. Diz que o dinheiro fala coisa de avião, ninguém quer falar de Pedro, não pensa Pedro, se Pedro Samuca existe amanhã. Aquilo é um assalto. A no Supremo Tribunal de Justiça. E uma violação à no Constituição da República. Pedro Sambu Lambur não suma saco da Rosin. O Lambu tchak, o Vinga na pala tchak. Não fica olho, não abro olho, é matar logo o Ministro da Justiça. Falso. Falso Ministro da Justiça. Falso Ministro da Justiça. Falso. Nenhum filho de ninguém volta para exercer o Ministro. Senhor, tem que dar papel. Agora, qual elemento de madame? A mim que tem que aplaudir ninguém, porque se eu vou aplaudir alguém, amanhã eu vou te arrepender que vou aplaudir. Não sei do observador nato, que ele é que me pede. Não tem observadores. Não tem ninguém que está fazendo só propaganda nas redes sociais. Não aplaudi quem? Aplaudi quem? Conta bom dele, como é chamado. Porque não se gosta mais de seguir. Que é que vai malcriar a Assembleia na papia? É merdas, babababuru, mané, ingrato, vai essas latas. É? Cara, quem que Billy lá, tipo, se amanhã se socou Billy, falou com a mão, é, peia, sem assim, não é que você não fala mais, viva se socou, gosta. Não é mais que você não fala mais, não. É coisa que não come mistério. É que você tem que acabar, é tempo de maneira que tem que ter. E tu não disse que sim? Realmente, e verdade, é música que cantaram, como não te lembro, que disse que sim, não te para, não te lembra só, não cai. Porque nesse calor que cai só, que está lá, que está lembra. Isso não é uma Sancho, que é o tempo de chuva, que te lembra como ir com o Pocasa. Mas o chuva acaba ele Sancho, ele salta assim, sardia. Fique nem manga, assim, não sei. Chuva que tem, e só sardia. Chuva acaba, é, chuva é cumsa, lá que te lembra como ir de junta paia, nem que se quer, para tapar a cabeça, porque não morre mais, chuva está molhada só na mesma. Assim não está. Como que não está risco de esquecer, não está parado, não também lembra, não cai. Mas a música que para ali fala ainda, é, mas não está risco de esquecer. Quer dizer, e misquinha. Papira, que é que manda filho de Guiné na tele tipo de espírito? É espírito que está permitindo que assassinos não matem irmãos. Porque o está risco de esquecer. Mantém posição, não mantém nós, não firmeza. Porque momentos difíceis não vivem linda, ainda está linda. Mas não tem a verdade com nós, de como que terna a liberdade na liberdade. E para quem é a liberdade, que quem entra fora é nós. Enquanto vós, como aqueles que inimigo de pátria de Cabral, inimigo de que pátria, de que povo, é na caba cair com nós, é na cair, é na taca cair. Ou entre eles é matar um outro, porque cá nós, não quer matar eles. A nós que assassino, não quer matar. A nós que tem sangue, lalabano, não alma. Eles que matadores, assassinos, sanguinários, e eles próprios que não matam outro, porque aquilo é que ser educação, aquilo é que ser cultura, aquilo é que ser realidade na vida política de mentira. Assim que está vivendo. Lei antiga, olhos, dentes. Matar companheiro para poder ir para diante. Sociedade toma conta de Guiné-Bissau. A minha cabeça invade poder de Estado. Terra que limpa, a na tira mal. Coitado daquele povo ali na tal tiga. Nada. Oportunidade que é dado,
Ou seja, não está tendo a proteção de nosso Estado na diáspora e que está permitindo o nosso direito de vir e nesta mala, tanto fora. Nós está condenado a Juve Trás. Mas, e falaram como se nós estamos diante da luta para o pai. Mas não, não. A nós, nós estamos diante da luta, mas não está tudo a Juve Trás. Que não traz, não tem nem que acabar. E que permite que também para o pai. Não está pensando, não está pensando no nosso direito, mas só Juve Trás, aquele que não trabalha. Nós está condenado. E olha que não ronca, ronca, corpo ali na Europa. Pensando como nós está bem. Mas lembra como o Juve Trás, tudo onde o Juve Trás. Tudo ouro não manda dinheiro. Tudo ouro não manda jaude, taleco, ndogami, tutu, arame, para Guiné-Bissau. Puta guarda, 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 um coisa que é cru, lá, trás, o terreiro vira, o Juve Trás. Mas você não luta. Que é que está a falar, você não luta? Você tem problemas, você tem coisas também de bom. Você tem despesas, dívidas, manga de coisas. Mas o está condenado a Juve Trás, porque o corso é bloqueado seta. Então é preciso para quem te lanta, deputados de partido PGC e de tudo que partidos que está que se socou. Guintes fiel a Marciano Indi, deputado exemplar, patriota, homem de palavra. Que raptado, espancado e mais defender, porque ele é macho. E defender ele de raça, que está cruzando a mão. E defender. E escapar. É que é matar. E tudo aqueles que mantêm fiel a Marciano. Grupo desses tudo. Bons homens na Guiné. Corajosos, porque você é político na Guiné. E que basta só ser um deputado. Tem que ter tanta coragem. Posso vir com uma. Passei alguém na guitarra ali. E preciso ter tanta coragem. Comando o homem continua firme e que se vir curva, curva. Eles tudo na pideles como a PEC continua a representar seu povo e para representa mesmo. Vou passar adiante, povo, vou atrás, vou libertar aqui o país para continuar sendo referência eterno. Para não continuar sendo grato a vós. Para não vir a vós costa, para não apanhar raiva de vós. Papi, o problema de Guiné, nesse momento, está centrado unicamente nos deputados de nação. Se não nega, não nega. É cerco com o vosso exemplo do nome como cerco de Stalingrado na Segunda Guerra Mundial culminar. E esse que tem estado no fascínio nível da diáspora contra a tirania, contra os malfeitores que assaltaram o Estado. Militares que tomam dinheiro para massacrar aquele povo. Nenhum tiro é que a vingança de tirar naquele país. Hoje, de comunidade internacional, nós já lhes procuro aquele que trabalha com a DSP, companhia, bons filhos de Guiné, fazem ativistas. E tem estado na bairro longe. À medida que se socorre na cova, alguém tem mal e na sutena mal criar. Não está entregando manifestos para pai. Não está fazendo trabalho na diáspora, não está contagiando para pai. Não tem testemunho. Dia que curicuco. Bia que não tem que falar vós foram tá massa el gos. Peto na bim massa e bim papel bate palmo. Alô Natal, chica. A vós jovens militares. Vós mingueres, vós filhos. Que tené? Que? Se socorro não engana, vós tudo que socorro fazer é conta mentira. Se socorro que é digno de dar ninguém nada na Guiné como a Natal. Se da vós vou comer, vou mandar para quinto do inferno na boca cabeça. Se vou ter medo de papia, vou pensar no pensamento, vou falar, vai para o inferno. Se da vós, vou comer ir vós. E quer dizer que da vós. Porque o silo acabou tomar nada. A boa jovem militar, coitada, que está lá. Porque a mim contava, e criaram um grupos que se foram fazer forçosamente na Força Armada para sustentar eles, para deles, para deles, para deles, para deles.
é daqui riba Judas na Guiné, é na Padente, é na fazer sacalata. Tudo o que é farda bonito. E eles estão em Gana, outros seus companheiros. Porque é permitido, como é na ser dos chefes, generais, comandantes, manga de outras histórias. E é cega, sem mente. Porque se tem algo mais fácil de corromper, e força armada, quando é que a arma tem, basta tiro para matar o companheiro. Quando você lança uma granada, o poder mata mais do que um, dois, três. Então, se você conta eles, conta mais com uma preocupação mais grande se você. E corrompe força armada. Tomar sobre ele, para fazer de si, para matar povo, para intimidar povo. Mas, mister, para cada militar, se vê que está falando militar. Se você conta com a bosque lá, porque ele quer se vê que é militar. Bota nessa gente lá, que fala com uma, ele esclarecido, mas não, ele socorro. Porque o sangue de fato nessa história está sempre ao lado de mal, que é o que acaba ali. Porque é incompetente e curto tudo que se sentido. Nada que está na cabeça. Estou indo para algum pecador, nada. Então ele está procurando só o que acaba ali. Não tem aqui tipo de gente na manga dela. Jomaf também é assim que está. Aonde chega Portugal, Jomaf? O chão civil nunca tem meios. Tem que vir em casa, vir receber minha filha, que está chega 6:30, não sei o que tal, chega, pega, sai, é basicamente. Mas Jomaf está mora ali na linha de Sintra, que é muito longe, mire. Lê. Jomaf não arranja maneira, bom. Gosto de não ver fotografia de Jomaf publicada. Jomaf, não tem gente que não. Pera em cala a boca, eu sei que vai falar com mais, tem que usar também, que está papeado. Pera em cala. Boche Kande. Boche Kande. Que mara lens. E bicho te espera. E cumpo cumpo. Suma minger. Peca bem empanhado na guerra que passava no 98 na Guiné-Bissau. Papo de cabli. E que Boche Kande os. Que tá falando com uma. Suma que pega com a cabeça. Eles que não pegam com a cabeça. Mas é agora, pegador, que o boi está ficando na pabe, sem babai, guinte com o barba. Porque o homem que homem, que está abusa, tem que olhar de maneira. Se contra Boche Kande, e era um homem próprio, certo, um bom filho, e que nasceu assim, mas um cobardo na conta boss, cobardo que tem tipo de comportamento, para proteger-se de maldade, e tem que ter armas, gente que não talha, talha. Então só maldade que está ficando a fazer. Mas se dia de inferno, que não chega. É forma de proteger a cabeça. Que criação de outro partido. Porque se é outro cara, então não queria nem nós. Não lambo quente, não leva. Nunca se diz. A nós para ali, ali na diáspora ali. A nós que está fomentativo, é coisa de Boche Kande. Nada que está aqui partido, me que fala vos. Bota aqui, você não vai mais falar de partido de dias. Assim, tanto, tanto. Nada. Porque nem que partido sai. Depois, eu não esclareço o povo de Guiné que não passa. O povo de Guiné está entendido. Eu me lembro até o próprio Ocho Domingos Bimba, assim, que penúltima vez. E papel que se boca. Ele que aqui está sentindo, se sente de como? Filho de Guiné, se sente de máscara, se como? Nem companheiro na tabancas. Que coisa é para nós? E bom, então, esse, não fala como assim, senhor. De facto, e coisa que a mim está preocupada com aquele tio. Vou te cantar na palavra para não interior, de missão, até falar fundo de mata, de dinga, lá na bula, para não der. De facto, o Cubinho é um líder de um partido. Calma, povo, tocando um coisa sumense. O está falando a verdade. Então, espera, não continua na própria. Diz-me se é certo. Diz-me se é certo. Então, não te cantar a verdade na tudo canto de Guiné, na interiores. Porque o interior centro está sempre. Vai na diáspora, não está falando bom, em ativismo. Na diáspora e rebenta tudo o cão, mas é aquele que está preocupando porque não entende. Não está para dar. Não tem vivido a realidade de um povo que tem a organização. Está jurando. Então não faça ele chamar outro ali. Não faça ele chamar outro.
Não fácil que eu me encontro. Agora, não é irmãos da Guiné-Bissau que não tudido cedo livre, tudido cedo drito, tudido hospital, tudido escola, ele respira poeira, e cá não comer drito, coita dessa, vive menos de um franco chefia na bolso. Papeta landa para mais cinco, cabeça quente, que tem comida. Para se caça. Vai buscar vizinho ali para pedir, manda menino, e está procurando para o pedir. Então fala assim, filha, para pedir um quilo de arroz, ou meio quilo só, para não vir juntar com o que quer, não pila, pila, que quer para não comer, na Guiné. Manga de quinta vive assim. Para comer, me entende, o torna. O vizinho se tem a pena e fala, ah, disse, empato. Que quinta que não mexe para esse bico que tem? Então, que quinta na raparelha que tem? Lá algum partido está bem criado, mas quem ganhava de parte de que partido? Baquim, se uma boia é só que coisa que filmar, eu queria vou pensar como é Guiné-Bissau. Não. Não, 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 é assim que acaba. Assim que acaba. A nível de Teleguindes, que partido assim que acaba. Ou seja, aquilo que madame fala como é Tene, é dividir, não. Metade, metade. Então, ele derrota, não fala boas como é se derrota, que não preocupa agora, que não lhe preocupa aquele, e um coisa. De como é, ainda vai ser apenas uma cobertura. Que eles são desse partido, para bem deles a oportunidade através de nomeação de. Se só contém o Supremo Tribunal de Justiça, e tem a Procuradoria Geral da República, e tem a Polícia Judiciária, e tem tudo que as coisas, e tem a Força Armada, e tem para bem tomar. Para bem, e tem as coisas tudo para bem, salta por essa, mas que salta alba. Logo, o que quinta turmenta, viagem na lantela, e tem a Força Armada, comanda, e tem que mandar viagem na lantela. Portanto, essa coisa é um plano espalhado dias, um papel já, e publicado para todo lado. Portanto, essa jogada, mas fica como aqui partido na sede de alguma coisa, não, aqui partido não tem nada. Cá aqui número de habitantes, de militantes que partido tem, onde é que sai aquele? Na PSE? Não, PSE está mais unido com essa osso. PEI e IGC está mais unido, mais coeso. PEI e IGC tem os militantes, o que está para a perna, que é bem adiuto, que é para sentar. Todo dia, quem tem na punta, na molana, como agora pode militar, como agora, todo dia. Sai só de sim, Washington, não vou falar ali, cartão, vim militar, quem tem, uma foronta que quem tem. Manga, não contém a própria, quem tem, tio, que assim, como agora é militar, tio, é para sentar. É para sentar. Portanto, porque a verdade está na vence mentira. Não está a contar a Disney, quem tem que rapar ali na chica. Não conta a voz como é um grupo de saclata que Deus junta no lado, não é eles. A nossa está livre, faz que não mexe. Não conta a voz como esse chapa-chapa podre, um fome no coço, ele na descoço, e capode nunca, quem tem que estar bem, conta para Jesus, no primeiro início de intervenção, papel alba já, nunca. Nunca, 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 Jorge Simões de Almeida, um abraço. Nunca é quente, e que tenha nada que não põe quente com o outro, e que tenha, que lança descansado. Então, por isso, abrema, bebe que se socorro, parança, Deus, abrema, junta que se socorro, drito, bebe. Acabou o preocupa que é esse. Se é que preocupação, irmãos, boa na cansa, boa cabeça, boa de ser, se é sacratou e se é tabaco, é que é sacratou e se é problema, é atrapalhar todo o vinho com bumas, nunca tem nada a ver que esse. Não tem nada, a mim que importa, a mim pede juntar na própria. Pede continuar a juntar. Porque sempre preocupação grande, gosto de mas povo vai pedir medo. É nesta gosto sim. É nesta lei, para bater, fazer assim. É, para gosto de comer, não deve ter eleição. Procurar já enviar a eleição, negócio. Não tem fiscalizadores, gosto, não quer saber como não fazer. Melhor não juntar, não juntar, não letrar, não dividir, não juntar, não fazer assim. Vou contar mentira. Se só como nenhum próximo eleição, eu não matei. Não conto isso. Vou poder arranjar militares, vou ter deles dinheiro, vá, milícias, saclata, vou poder arranjar fulas, o equilíbrio, o balanda, vou poder fazer o quê, vou poder ir mesquita, vou falar com uma voz que se senta, vou poder... Mentira que vou contar. Mentira. Ninguém que mais é normal que ninguém, que nem se que está lá na Guiné-Bissau, ninguém que mais é que aquele outro, tudo mentira. Tudo mentira. Esse pode, não quer ser teste, porque o senhor falou na bem que é, na moção que ele bem fica nele, e que é o próprio, porque eu não encurro, vai para terra, eu não tenho essa fulas na Guiné que problema. Porque o senhor manca em lanta, balanta lanta, pepe lanta, manzonga, balanta mane, tudo é jogo de lanta, na Guiné, vai bem para não matar, não é irmão. Não, não quero fazer aquilo. Então, bom nega, que se socou na bem que é esse problema, que se vira com esses conspiradores, cabalé, esses seguintes que querem nós, é que tem sangue de Guiné,
Nada. É que eu sinto, se você não sofre, eu sinto. Boa escola que tem, se você sinto. Brema, camarada, algum dia vim papel de educação. Boa, boa, que nem na papel de educação. Boa, hospital. Estou doente na cura do hospital. A mim, até alguém no terreno, sim, não na papel. Sendo atento. Quando você fala, passa o telefone, que aí põe uma voz. Tem manga de coisas de guardar. Manga de coisas de alguém na rede social. Mas pantenha coisas, porque como ativista tem que buscar alguma informação, tem que saber, tem que ter coisas. Estou aqui doente no curro do hospital. Porque se você fica lá capaz de me morrer, melhor vai na minha casa. Se não, melhor falar assim, eu falo, melhor vai morrer na minha casa, perto da minha família. Que hora chora. Lágrimas saem no olho. Encosta a carrinha ainda, para ao lado. Doente como a melhor vai morrer na minha casa. Perto de sua família, porque senão ele morre no hospital. Logo, que alguém passa e vai. E fala, mãe, ele próprio mostra que se papel e assim que tal. E passa e vai. O que vira de mamás, monlane, mãe, próprio, ele mostra ali que não falou para se papel e papel morre. Porque estou só de bocadinho. Gosta para buscar para tirar papel a mais para levar. Quanto poder, coisa de direita, de. Si soko, é que tá sente, é que coisa que sente, mas mil lunho lê na sentel. Domingo está sentel, porque filho de Giné. Pa Marciano está sentel, Bacarice está sentel, é ter duro que ele é escusa de que terra. Mas aqui em que ter duro que coisa de que terra, é porque se sangue cai lá. Ou mal não demais. Filomena te pote, beijinhos, um bom Natal. E irmãos, não põe cor por isso. Não luta com convicção. Verdade. Porque só assim que não pode libertar. E agora que não chega aqui, calma. Onde que não livre, chega nela, que não meta. Para não sentir como vale a pena. E a partir daquele momento, não se vê luta tudo junto, ou seja, não se vê pega no país. Para nunca mais, não ter vivido um relaxo mesmo. Então, minha irmãos, misto e agradecer a cada um de vós que faz parte da minha vida ao longo desse ano, que não acaba assim, não seja poucos dias de quando entrará no 2022. Minha profundo agradecimento para tudo vós que faz parte da minha vida. Tudo aqueles que gostam de mim. Tudo aqueles que é amigo. Tudo guintes de bom senso. Tudo aqueles que contribuem para o ativismo em prol na questão social e política no país. Mestre de sabós, minha profundo gratidão. Para falar boas de como para Deus recompensa boas força e coragem de nome continua. Sempre assim é luta. Com mais convicção ainda, mais verdade, não abraça outro, tudo junto, por não chegar. Aqueles que te pensam mal, aqueles que contra Mondelane, aqueles que gostam de mim, para Deus derrama boas, para derramar na boas e bênção, para transformar a boa cabeça. Para positivo. Pede a vós para vos sair nesse tipo de repensamento e por realidade. Que cada ajuda. E bom não pedir para nós inimigos, para aqueles que gostam de nós. Aqueles que te desprezam não coisas, para pedir inveja. Aqueles que de certa forma têm um comportamento estranho acerca do meu trabalho, para pedir redes sociais, que nunca com semana passada, para Deus também abençoar. Para abençoar e abençoar a minha família. Perdoa um cabeça ou uma mente. Brilhante, em vez de viver na escuridão, para ser um homem ou uma mulher justo ou justa. E irmãos, muito obrigado para a maneira que nós saímos tudo junto. Suma de costume, cada um de vós, vou fazer um bom uso deste vídeo, deste direto. Vou partilhá-lo para diga longe demais, para não poder esclarecer, continuar a esclarecer, não irmãos da Guiné-Bissau. Assuntos de abordagem da Guiné-Bissau e tio, mas sempre que preciso, nós saímos junto. Que não esqueci, espírito natalício. Cada um bem viver. A hora meia-noite, não recebi mais um bias, suma que a tradição está a falar. Jesus Cristo, menino, na nossa casa. Vou permitir para Jesus me morar conosco durante um ano inteiro. Estou aqui também, mas outro dia 25. Para não renovar. Ou seja, essa irrenovação apenas. E suma, cada um de nós, algum faciano, como fazer um bolo, o ranjão, as bebidas, o sinto de bons amigos, vou fazer um festinhas. Para renovar mais um ano de vida que cresce. Portanto, e apenas esse, não se está essa renovação na nossa família,
Não se atreve a receber Jesus Cristo, menino, na nossa família, que nós, na nossa vida, no nosso dia a dia, para não viver no sim dele e para não se partilhar também com outros. Portanto, não sou eu que vivo, mas sim é Cristo que vive em mim. Muito obrigado, uma boa tarde para vosso turno, no Senhor. Com licença.